senhora! E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Já no vídeo de hoje nós estamos com uma popzeira aí, com o pai. Vocês pegou, estamos com ele aí. E rapaziada, no vídeo de hoje a gente vai lá pra Cachoeira de Missão Velha. Tá meio que nublado o dia. Tomara que chova, se chover vai ser onda. Aí, rapaziada, a gente vai pela cachoeira aqui por dentro, pelo arraial. Tá eu, Patrício e Thailson. O canal dos caras vão estar aí na descrição. Não sei cadê eles, estão lá atrás. Estão aí, ó, não sei se estão vendo um retrovisor aí, ó, estão aí. E eu vou tentar gravar aí os melhores momentos do caminho pra ir e o caminho pra vir. Com certeza acho que eu vou dividir em duas partes. Vou gravar aqui na moto, no capacete, e quando chegar lá eu vou gravar com o celular. Hoje vai ser bom, viu? Vai. Pra economizar espaço do... Oi! Pra economizar espaço do Caetão, rapaziada. Ei! Aí, ele aí! Aí, pai, Patrício Motovlog, dá um salve aí, doido! Tá na descrição o canal dele. Falar com esse doutor daqui, ei, doido aí! Aí, ó, quem cortou o vídeo? Dá um salve aí, um salve! Aí, cortou o vídeo, Então, rapaziada, quando chegar ali na estrada de pedra ali, quando começar a putaria, eu volto com vocês aí. É nóis. Rapaziada, já pegamos aqui a estrada de Sabiá. de chão, pra ir pro sentido de Sabiá. Agora vai ser o tempo todo assim, ó. Solzão, começou a estralar. E só estrada de chão. E os caras que não aceleram essas motos. Vou deixar gravando aí uns 10 minutos, 15 minutos. E é nóis, então fica aí com o videozão. Então, rapaziada, aqui ó, vila, chegamos na primeira vilazinha, que é a Vila Sabiá. Vamos dar uma parada aqui pra esperar os caras, porque eles estão vindo lá atrás e é isso. Quando eu estiver chegando ali próximo de uma próxima vila ou de algum local, eu volto aí com vocês. É nóis. Então, rapaziada, paremos aqui na ponta aqui, depois do sítio Sabiá. Pontezona aí, ó. Tem um pouquinho d'água, viu, velho? Tá estourada. Deixa eu dar uma descida aqui pra mostrar pra vocês. Aí, a pontezona aí. Riozinho, tá ligado? Pontezona aí. E aí, meu filho, o que você acha dessa ponte? Tá firme? A bicha é firme e forte. Olha o tamanho dos tamborzão aqui. Ei, macho, fiz um vídeo dentro do tambor. Desce aí, juro, desce aí. Dá pra entrar, viado, olha. Ei, Thailson. Ei, Thailson. Filha da puta. E agora pra me subir? Eita, rapaziada. Ai. A popzeira aí.
Aí ser uma das thumbnails agora aqui, quer ver? E aqui os caras pescando. Roubaram um copo uma época, jogando aqui dentro. Aí o mano aí. E aí? Aí a galera passava o domingo todinha. E o chibata era só tirando dinheiro na de 100. Tem peixe aí, bicho? Perguntem. Perguntem. Faz tempo, rapaz, quer dizer, mais de... Eu vou gravar ali, vem já. Bora ali, bora ali, bora ali. Ei, Dedão. Sai. Vou ali, rapaziada, mostrar a correntezazinha que tem ali. Rapaziada, eu vou tentar quebrar esse vídeo em várias partes. Não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar quebrar ele em várias partes e vou ver se vai ficar um videozinho legal. Descer aqui. Ei, descer aqui. Aí, rapaziada. Riozinho aí, ó. Correntezazinha da hora. Não tá cheio, mas também não tá vazio. Entendeu? Aí, ó. Os caras lá na ponte lá, ó. Ei! Esse bicho ali é moco, mano. Vamos vir aqui. Então, rapaziada, foi o primeiro... Um dos primeiros pontos, que é uma ponte que a gente parou aqui só pra fazer o vídeozão. E eu vou já ir com o vídeo quando tiver outra parte top. Porque se eu for ficar gravando tudo, o caminho todinho, eu não tenho cartão ainda. Eu tenho que comprar providenciar um cartão. Então eu volto já aí com outra partinha aí legal da viagem zona aí pra Cachoeira. É nóis. Eu vou passar no meio. Quem é que vai? Quem é que vai comigo? Ei, grava aí alguém de fora pra mim, na moral, pelo celular mesmo. Pra começar logo a putaria, viu? Ó, ó. Ei, negão do WhatsApp. Fuga da pé. Eita, pô! Agora eu, tá filmando? Tá filmando já. Agora eu, a porta é baixa, viu? Filmou? Filmando? Tá. Vai. Povo da pé. Eita, cara! Eita, foda! Eu não tenho coragem não, não tenho coragem não. Eita! Eu vou passar de novo, só que olhando pra baixo agora. Eita, pé! Eita, morreu, morreu! Eita, cara! Eu não posso passar não, porque a minha roupa é clara, mano. Aí vai mexer tudo. Então, rapaziada, quando for mais alguma doideira, eu volto aí com o vídeo. Então, rapaziada. Tava aqui, ó, o que é que tem aí no esperando? Eita, tá, eu sou o motor, meu motor tá se preparando já. E eu vou dar, viu? A bomba da pé! Tá porra, rapaziada! Se lascou-se! Eita porra, me molhei todinho, mano! Eu quero ver tá esse motovlog passando! Sai do meio, tô filmando, vai! Ei, tu vai... Vai tá eu sou teu fã!
Se liga, rapaziada, como é que esse doido vai passar? Hã? É. Eita pé, fechou a viseira. Eita para! E vai passar, como é que o senhor vai passar agora? Vai melar os pés. Ele vai pegar, ó. Vai, lá vai. Ô, rapaziada, desculpa o grito aí, é porque tá emocionante. Aqui que bateu foi forte. Bateu foi forte, pô. Ei! Eita, Elson, eu filmei aqui, ó. Eu filmei aqui, Tailson. Vai passar de novo, rapaz. Eu vou sair logo da resta da água. Sai daí, mano. Aí tu me lá aí. E a minha tá toda cagada. Lá vai, rapaziada, de novo. Febre do rádio, menino. Agora ele vai dar voltando agora. Eita porra, menino! Mas eu só não tô passando assim por causa do meu short, mano. Eita porra! Ei, meu filho, o que é que você acha dessas presepadas aí? Mas isso é corra de louco, né, velho? Corra de doido mesmo. Ei, vamos passar por ali, dá pra passar, ó. Então, rapaziada, na próxima putaria que acontecer aí, eu volto com vocês. Vou ligar a câmera ligeirinho e volto. Hã? Não, vamos voltar pro outro canto, mais longe. Então, rapaziada, quando acontecer mais qualquer coisa aí, eu volto mais vocês. Ei, pai! Aqui de pedra pra passar, o senhor vai se melar todinho aí. Ele vai devagar uma porra. Eita, fé do rato. Então, rapaziada, quando acontecer mais qualquer coisa, eu volto mais vocês aí. É nóis. Ei, que é isso? Tu na casa dos outros chamando um cara de feio, mano. Ai, bem, esses caras é feio, viu?